behind you look kid bad things happen and you can't do anything about it right, right. Roar! when the world turns its back on you you turn your back on them well, that's not Oi, gente, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Hoje não é intimidade com Deus, hoje nós somos no POD Padre Marcos. Não é o novo programa que nós estamos começando hoje. E para estrear esse programa, nada melhor do que trazer uma pessoa que é muito conhecida de vocês aqui, que né? eu queria trazer. E olha aqui, eles colocam, os... colocam esse trem aqui, gente. Aqui caindo os trem, tudinho aqui. Começou Meu... ótimo. Agora, olha só, quem, quem tá aqui comigo? Jerry Adriano! Oi, minha gente! Bom dia, bom dia! Sou muito conhecido em todos os lugares que eu vou, principalmente naqueles que eu tô devendo, né? Porque, assim, de fato o importante é a gente né, estar bem com a vida, né? <laughs> Agora me conta um negócio aqui. Claro que as pessoas já te conhecem, as pessoas já sabem quem você é, você tá aqui na paróquia, você tem um programa aqui. Também, né? Mas hoje começando o pod Padre Marcos, então a gente quer começar assim, perguntando um monte de coisa pra você, talvez que as pessoas nem saibam. Me conta uma coisa, por que que Ger Adriano? Então. É o cantor? O nome Ger Adriano, meu pai, na verdade, assim, ele gostava muito né do Ger Adriano, cantou. Né? Você só, sabe alguma música do Geri Só Ger Adriano? que a minha mãe também gostava muito do desenho, então, hein? <laughs> aí deu certo que os dois falaram assim: não, vamos fazer o seguinte, vamos colocar Ger Adriano, né? Porque aí tem o Gér, que é do desenho, né? E tem o Adriano, que é do cantor. Inclusive, eu não lembro nem nenhuma música desse cantor. Não é da minha época, né? Gente, eu também não lembro, não. Ger Adriano, nem sei que. Acho que eu sei uma. Moreninha, moreninha. Sangue do gol. Vem casar mesmo. comigo. Não sei, não. Eu só sei que é, de... é da época deles. Tá, mas a sua mãe a sua e seu pai, vocês moravam onde mesmo? Nós morávamos sabe? no Rio Grande do Norte, no interior que, que chama que é? Porto Alegre. Porto, Porto Alegre. Alegre mas é. Porto Alegre não é no sul, criatura? Não, Alegre. Porto Alegre é o interior do Rio Grande do Norte. Existe Porto Alegre do Rio Grande do Norte. Quantos Rio. irmãos? São cinco. Nesse tempo, meu pai e minha mãe né, não tinham televisão e eles mandaram... Não, peraí, ver. mas se o seu nome é Ger Adriano por conta do Tom e Gérard, por conta do Gérard Adriano, como que são os outros irmãos? Como que chamam? O outro chama Ronaldo Adriano, Maria Caliani, Masneite, Só esses nomes <laughs> esquisitos, né? Já viu? <risos> <risos> Tem mais quem? É... é... Ah. José Neto, né? É esses. É isso mesmo. E eu? São cinco? São cinco. E, e lá como é que era? Quando vocês eram pequenos nessa cidade? Que dia... é grande? Como que é? Na, na verdade, assim, o Porto Alegre, na verdade, é muito mato, né? Era mato, né? Morava nas grotas. Mas lá, lá no interior, porque já fui assim, alguns interiores de, de, do Nordeste, aí tinha cabra, tinha aqueles negócios todos... Jumento... Jumento. Era bom demais, né? Você andava de chumeiro. Demais da conta. <laughs> Eu gostava muito de Jumento, gente, era bom. Com quantos né? anos? Até quantos anos você ficou lá? Eu vim embora muito cedo, né? Eu, tipo assim, tinha um ano de idade, a gente veio embora, mas depois, com 12 anos, a gente voltou novamente. É. Pra lá e ficou em torno de uns 3, 4, 5 anos. E aí depois a gente veio embora de novo para Goiânia. Mas já vieram direto para Goiânia? Não Goiânia. foi lá pro quilômetro 8. Foi. No quilômetro 8 que vocês mandam. Porque lá no quilômetro 8 é assim, né? É, é, um, é, uma, é um clã de um monte de gente lá do Nordeste, né? É verdade. Que é um monte de gente. A sua família inteira tá lá, né? Todo mundo tá lá, né? Eles é só... mandam, gente, eles mandam no quilômetro 8, né? Praticamente. Eles, <laughs> eles mandam lá no quilômetro 8. É verdade, mas é isso aí, né? Graças a Deus a gente né, passa por essas experiências que é linda, né? Que marca a vida da gente, né? É. Mas você sempre foi de igreja? Você sempre foi de igreja, como é que era? Na verdade, quando contem, eu contem eu, eu morava hum. no quilômetro 8, depois é, quando a gente foi embora, porque a primeira vez que a gente veio, a gente foi pro quilômetro 8, né, lá para a chácara Borretiro. Uhum. Quando a gente voltou com os 12 anos que eu tinha para Natal, a gente ficou lá em torno de, de uns 4, 5 anos. Quando eu retornei, a gente já veio para o São Judas. Pro São Judas, é, eu comecei a trabalhar no supermercado e aí eu recebi um convite de uma menina para trabalhar para participar do grupo de jovens do São Judas, que era o Jubac na época, entendeu? Uhum. Que era um grupo de jovens muito forte. E aí eu fui participar e ali eu fui me encontrei, né? Logo é, tive uma experiência muito bonita com Deus e depois é, já me chamaram, né, para estar tá servindo. E aí comecei a cantar. Eu já gostava de cantar muito, né? Uhum. Que era meu sonho era ser cantor sertanejo, entendeu? Ah é? Era Ixi, eu fazia. Tipo que, assim? Tipo quem, assim? Não, Você eu, eu amava as Zé de Camargo, Luciana. Eu, eu fazia show, eu ia por debaixo do pé de manga, sabe? Pegava o mamoeiro, fazia o microfone, pegava os papéis de caderno e escrevia assim: show. Aí eu tinha o nome da minha dupla lá, sabe? Só que a dupla era só eu. Mas tudo bem, né? Aí... E aí, eu ia cantar lá debaixo do pé de manga. E ia, muita gente, acredito? Os meus amigos, tudo ia. Era uma foto. Não, não, peraí. Aí, não. aí fazia devo, bateria deixa... de lata. Mentira, deixa eu entender. Tô te falando. Você ia pra debaixo do pé de manga. Pé de manga. Mas aí, eu... aí chamava o pessoal, cobrava. Eu... Não, cobrava não, né? Aí <laughs> eu fazia os convitezinhos, saía pregando no, no supermercado, nos bares, entendeu? Show. Não, não acredito, treinei. Você não sabia, não. Não, mas o povo ia. O povo ia. Nós cantávamos até. Música, de chamava. Não tinha que... Nossa, era bom demais. Gente, dava aqui tanto Menino, sabe? As meninas tudo doida. Ah, Tem quantos anos, mais ou menos? Ah, eu tava já aí com uns 13, 14 anos, entendeu? Na adolescência, né? Eu tava é, terrível já nessa tava. nessa idade. Namorava muito? Não, até que... Pode não... falar a verdade. Não, até que assim, eu, eu não fui muito de namorar, não. Fui muito de beijar. Eu beijei bastante. Beijei muita menina nova, muita mulher velha. <laughs> Isso com 13 anos, 14 anos? É, nessa época, né? Era roça, né? Não Nossa. tinha ninguém, não tinha ninguém novo, né? Não tinha novidade. Hoje já Sai. tem muito. As coisas mudam muito, né, gente? Hoje é totalmente diferente tudo, né? não, Eu gosto de fazer esse tipo de pergunta, porque as pessoas imaginam assim, quando vê o missionário hoje, quando vê lá na frente, esquece que você tem uma história. É. Esquece que você tem uma família, esquece que você vem de um lugar, esquece que você tem. Pessoas, né, ao seu redor. Porque quando olha assim, não, é o GR do Missão, a Força de Deus, é o GR lá do Grupo de Oração, é o GR lá da Igreja, é o GR disso. É, é porque a princípio as pessoas elas passam a conhecer a gente já nessa fase, é. né? E aí quando é o passado, muitas das vezes a gente não. Não é que o passado foi ruim, até porque teve gente tem passado ruim e teve gente que tem passado bom. né Eu tive um passado muito bom, graças a Deus. Então, assim, a gente acaba nunca né trazendo muito em tona Mas hoje eu tô aqui nesse pode Padre Marcos para dizer tudo. Hoje eu vou falar tudo. Isso. Tem ah, um gente... Eu vou perguntar tudo também. Ah, é, não, eu que pergunto, ninguém <laughs> pergunta nada aqui, né? Então, eu tô vendo que tem gente aqui já acompanhando a gente no YouTube. Tem uma... Depois agora eu vou abrir pro pessoal poder fazer pergunta. E aí vocês vão poder fazer pergunta. Agora vamos falar de uma coisa aqui: hum. é, missão. Porque antes da sua missão, você trabalhou também, você trabalhou no supermercado. Foi. Eu trabalhei de com... jardineiro. Jardineiro também? É, eu já fui jardineiro, entendeu? Era Você um... fazia o quê de Olha, eu cortava grama, limpava aos redor das plantas, tinha que aguar as plantas também. Eu era muito bom, podava árvore. Eu era um bom jardineiro, entendeu? Graças a Deus. Lá naquele parque do Cisne, ali, sabe o que condomínio ali? Depois da, da barreira aqui, ó. Trabalhei muito. Eu ali. não acredito nisso, não, gente. Trabalhei muito lá e depois. Quando foi no final de semana que eu fui no supermercado comprar lá, não lembro nem o que, que eu fui comprar, e o dono gostou de mim porque eu conversava muito. Depois foi lá em casa me convidar, falou assim: Ó, ah, vamos lá trabalhar comigo. E aí eu saí da Jardinais e fui trabalhar. Aí é, foi trabalhar no supermercado. no supermercado. Mas aí depois de sair do supermercado, trabalhei como vendedor de loja de calçado. Trabalhei muitos anos como vendedor nas lojas de calçado. Não vou dizer o nome aqui não, para não fazer propaganda, porque eles nem pagam a nós, esse <laughs> Que jeito que você vendia sapato lá quando o povo chegava? Que dia que você falava? Ah, eu, eu sou bom para atender, né? Eu sou é, bom para... E na verdade, acho que eu fiz assim, muitos clientes, né? Assim, pela amizade, brincadeira. Mas assim, o povo, como diz, me estressava muito também, né? Porque chegava lá, pedia um, um, um sapato. E você subia lá no estoque e, assim, geralmente você tem que descer com vários, né? Uhum. E eu descia que aquele tanto de calçado, que eu gostava de trazer muito mesmo, pra pessoa ficar em dúvida levar dois, três. E quando você descia final de ano com aquele tanto de calçado, que chegava procurava a pessoa, a pessoa foi embora. Porque... <laughs> você chegava com o sapato. É, porque às vezes, se demorar, eles não esperam, né? <laughs> já acontecia, acontecia muito aí você subia desanimado que tanto sapato para guardar ainda nas caixas é. um pé de cada, entendeu e assim na verdade é, é eu, eu lembrando agora a gente vai trazendo assim e assim eu tive muitos finais de ano né assim que na verdade eu nem tive Natal né tanto que a gente trabalhava assim é porque virava né virava tinha um monte de coisa, tinha que trabalhar é, tinha não. que fazer aqui um tanto de coisa e a, a época que mais vende mais né? vendia entendeu e as metas era alta então Gente, então vamos lá, foi jardinagem, você passou depois pelo supermercado, supermercado. depois foi vender sapato, sapato e depois... E depois eu fui trabalhar vendendo show, que foi na MX7. É verdade, você trabalhou uma época vendendo foi. shows do Tony Alisson, foi? Foi, foi, eu que vendia, entendeu? E aí depois eu fui trabalhar na UFG, é, com lâmpadas, né? Essas luminárias aí, arrumando luminário, entendeu? Na UFG, depois de trabalhar com o Tony Alisson... Ou foi ou foi, foi antes, antes, foi antes. antes, foi, antes né? foi antes, foi antes eu trabalhei. Na verdade... O que, é que você ah, fazia com luminárias? Depois, depois na verdade, depois do, dos calçados, das lojas, eu fui trabalhar na loja Paulinas, né? Ali, ah, na livraria é, Paulinas. Tá eu fui pra Paulinas, pa Paulina, depois fui pra Maria. Uhum. Lembra, eu tô velho, né? Sim, do cordeiro. Tô velho assim, mas... É, bichinho, tem um, tem um tanto de tempo, né, gente? Tem, tem. tem. E aí depois eu fui trabalhar vendendo show do Tom, depois eu... Antes, né? Antes fui pra UFG. Não, na luminária, arrumar essas luminárias, assim, entendeu? Mexer com energia. <laughs> não tinha nada de. Só, só pra levar choque, né? Porque eu nunca vi você nem mexendo na luminária aqui nessa paróquia. É lógico que eu não vou mexer agora pra <laughs> torrar a minha mão aqui, né? <laughs> é. Mas aí depois eu vim, né? Trabalhar aqui na paróquia. Foi aí depois você veio pra cá. Depois foi. você saiu lá da MX7, não foi? foi? Você veio para cá. Agora, diante, essa é a vida, né? A vida é. da gente é assim, esse movimento. Eu acredito nesse movimento, nessa dinâmica que vai fazendo. A gente vai vendo o nosso crescimento, é. a gente vai vendo como que a gente vai E acho que, assim, é bom quando né? a gente volta um pouquinho no passado, né? A gente, às vezes, não para para perceber toda a evolução que a gente teve, né? Isso é muito bacana. Agora, o seu chamado. Como é que você percebe, assim, o seu chamado? Qual foi o momento, assim, que você sentiu que Deus tocou no seu coração? Porque hoje... Você tem todo um trabalho missionário, você viaja, você prega, além de estar aqui na paróquia, coordenando todos os trabalhos, organiza todos os eventos. As pessoas às vezes nem sabem disso, né? É. Mas você que organiza uma série de coisas aqui, gerencia tudo e é, e é missionário. E aí você viaja, você prega, você faz. Como foi que você sentiu esse Sim. chamado? De Deus? Eu percebo assim, padre, que na verdade, assim, graças a meus pais, assim, sempre nos privou muito. Então, assim, geralmente as pessoas, muitos missionários hoje têm muitos testemunhos que teve envolvimento com drogas aquela coisa toda, né, e assim, nós, meus pais sempre nos privou muito, e assim, então, a gente sempre buscou muito ser pessoas boas, no sentido assim, depois que eu comecei a participar do grupo de jovem, né, como eu já tinha, assim, claro, um, um, uma pequena experiência de fazer as coisas certas, e aí eu fui crescendo, e aí eu fui buscando, eu fui buscando e percebendo que, de alguma forma, ali, pelo dom que eu tinha de cantar, e assim, como eu queria, acho que Deus foi mais rápido, assim, né, olha, vamos levar esse para cantar para mim né para o povo que que realmente precisa também né, ser tocado pela música. E aí, quando eu comecei a fazer a experiência de poder servir no grupo de jovens, de cantar, e ali eu fui buscando, e eu tinha necessidade, falava assim: poxa, né, eu quero ser um pregador. E aí eu fui fazer curso, buscava tudo quanto era formação, Que as pessoas acham que o pregador nasce assim, ó, não está lá de dentro, é. mas não é, é, muita formação. E eu buscava, né, às vezes eu saía cedo de casa para ir para a Associação Servo de Deus, né, e pegava os encontros, e era sexta e sábado. Todo encontro que tinha, qualquer encontro que tinha eu estava. E aí a gente foi crescendo, eu fui buscando na palavra, fui crescendo na palavra. E aí eu fui entendendo que Deus, de fato, ele foi abrindo as portas. E aí foi surgindo né, é, aquela vontade de, de pregar. E um dia ia ter um cenáculo com Maria, lá no São Judas, aqui, numa das comunidades nossas. E aí o pessoal da coordenação falou assim: Jé, a gente quer que você pregue. Aí era a minha primeira pregação. E aí, e assim, eu meio que empolgado. Eu falei, não, beleza, eu vou pregar. Aí eles me passaram o tema. Sabe qual foi o tema? Qual? As virtudes teologais. Sangue do Cordeiro. Aí... E aí você falou assim... As virtudes... <laughs> eu não sabia nem o que era isso. Você nem sabia o que era isso. Aí eu você nunca... foi lá pesquisar no Aí Google. eu fui pesquisar, né, tudo. Foi... Fé, esperança, Fé, caridade. caridade. Aquela coisa aí, assim, graças a Deus, eu fiz, montei tudinho certinho. E fui pregado. Menino, mas nunca tremi tanto na minha vida, sabe? Mas, assim... Foi uma boa pregação, mas ali depois já tinha aquelas pessoas que estavam na caminhada que vai nos ajudando. Falaram, olha, vai por aqui, entendeu? Foi nos corrigindo. E eu era muito aberto para correção. E aí eu fui crescendo, aí né? eu fui vendo que, mas assim, muitos chegaram e falaram assim: você tem o dom, né? Vai, vai. E eu fui buscando, fui buscando, fui buscando, fui querendo, fui me aprofundando, fui fazendo curso. E aí assim, foi surgindo os outros convites, a gente ia. Lógico que assim, até hoje. Eu creio que o senhor também, né? A gente tem um certo medo ainda quando vai para algum lugar, quando enfrenta algum público, mas aí de fato Deus foi me dando essa experiência de entender que além do dom de cantar, né, também de levar a palavra de Deus através da pregação era importante. E aí teve um tempo que assim, eu só pregava, pregava, mal cantava, né? E aí agora depois, que quando eu comecei até mesmo a trabalhar aqui na paróquia, eu comecei a, a, a servir que eu fui pro lado da música também porque tem um tempo parece que a gente fica mais forte naquilo né é. e aí eu tava mais forte na pregação mesmo e aí eu parei um pouco depois é, fui mais pro lado mas da música mas tava falando da pregação eu só te cortar, eu lembrei de uma coisa você tava dizendo da pregação as pessoas olham assim nossa como você prega bem nossa como você fala bem mas nem sempre é assim não gente não é não. Eu, eu lembro quando eu fui fazer a primeira pregação eu era seminarista eu fui pregar num curso de batismo e aí estava eu e o irmão Marcos Divino. Aí o irmão Marcos Divino foi lá pregar, né? Aí eu fiquei olhando assim, nossa, ela arrasou, né? Aí tá, uhum. e depois ele tinha que fazer outra pregação. Aí eu fui pregar. Eu tô pregando o São João Batista, eu falei assim, ah, porque João Batista vivia no deserto, João Batista fazia isso, João Batista comia abelha silvestre. Não, não, comia, era, não era abelha, era mel, é, né? É verdade. E eu falei assim: comeu a abelha silvestre. Aí depois ele voltou para fazer a pregação. Aí ele falou ele disse assim: gente, e aí, então Moisés estava levando né, o povo para a terra prometida. E aí o povo foi e entrou na terra prometida. Aí a mulher falou assim: aí Moisés? Não, Moisés ficou lá dentro. Moisés não entrou. <laughs> aí ele... E eu fiquei sentindo, mas por que o Moisés não entrou? Aí ela, ela falou assim, olha, aí falou assim, não, sabe o que aconteceu? A mulher falou, aconteceu? O Moisés morreu antes, por isso que ele entrou. Por que eu tô Você falando. Acha... Eu acho que é bom a gente falar isso, é. porque as pessoas imaginam que é assim, ó, paf, que vem a pregação, Sim. tem que ter estudo, né? É verdade. E se a gente for contar também assim, as ratas que a gente dá, a gente. Nossa, não... gente. Eu teve céu. uma vez, Padre, eu lembrando agora, teve uma vez que eu fui. É... Acho que foi a cidade, foi Goianésia mesmo, gente. Fui em Goianésia. E aí teve uma hora lá que a mulher chegou de mim e falou assim: Filho, você podia tanto rezar pelo meu pâncreas? E eu não sabia onde era o pâncreas, sabe? Aí eu coloquei a mão aqui no ombro. Sabe? Aí ela falou: Não, vi, mas não é aí, não. Falei, não, Deus sabe onde é, entendeu? Então, tipo assim, tem cada coisa que a gente, a gente passa. Por, e assim, e outra coisa, né? Faz, Não, gente, a gente enfrenta um público que tem advogado, que tem pessoas formadas, tem pessoas. Entendeu? Tipo assim, eu já tive em, em, em situações. Né? até mesmo bem complicado porque tem uma, uma vez que eu falei numa pregação do seminário que o salário do pecado era morte tinha um advogado que ela se levantou e ela disse que estava errado ainda bem que era uma coisa bíblica mas se você não tem às vezes conhecimento não é falar qualquer coisa né tem que ter assim a certeza daquilo que você está falando por isso assim que o povo acha que é fácil é. né eu acho que é tão legal você falar isso que as pessoas imaginam assim de um tema aí a gente para e aí o Espírito Santo vai só sopra tudo. Não, não. não. Tem a moção do Espírito, é. mas tem que ter preparação. Você tem que estudar aquilo que você falou. Se a gente não estuda, se a gente não aprofunda na palavra, se a gente não. Você vai falar besteira. É verdade. E aí não adianta, né? E eu sempre costumo dizer, o Espírito ele sopra onde já quer, só Quantas vezes você prepara uma coisa, tá ali na sua cabeça. Você chega lá, é, o Espírito Santo muda tudo. Mas você preparou antes. E também é um grande erro às vezes falar, assim, não, não vamos preparar não que o Espírito Santo chegar lá vai suscitar. Tem não nada é a Agora assim, é é, a pessoa, tipo. por exemplo, não, eu não vou estudar não porque no dia da prova o Espírito Santo vai descer lá e vai me ajudar a fazer a prova. Não estudo não para ver. Então assim, eu acho que esse é o caminho, né? De, de fato dessas experiências, claro, né? E assim buscar sempre é, ter esse conhecimento, mas assim a gente ainda acaba às vezes dando essas ratas, né? Então assim, qual foi a coisa assim, mais engraçada que aconteceu assim? Uma... Numa das missões primeiro uma coisa engraçada depois nós vamos para uma coisa que foi forte para você assim uma coisa assim, engraçada que aconteceu você falou assim gente como é que pode engraçada foi uma vez que nós fomos é, que assim sempre a gente ia muito nas missões né uh -huh. depois quando aumentou um pouco de agenda né tanto da minha parte também já não dava para comer mais a gente foi numa missa aqui é, na Santa Divina Nossa Senhora Aparecida foi a primeira missa da misericórdia que eles chamaram pra gente fazer lá. Somente Na verdade, era a missa de do cura cordeiro. libertação. Lembra que. Foi que tinha os bancos lá de fora, né? Pô, e aí, um tipo assim, de não, o povo ficou Foi. em cima do altar, né? Foi, ficou nossa. o altar, ficou pequenininho. Eu até fiquei no altar assim, e aí o senhor saiu com o Santíssimo. E aí, né, eu todo empolgado, né? Porque assim, que tanto de gente lá também, eu empolgado. E aí eu fui. Rezando pelo povo também. Aí teve uma hora lá que eu fui rezar para uma mulher e a mulher foi emborcando, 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 emborcando. E ela não, não repousou. Só que eu escutei só o barulho. Traque, eu falei, meu Deus, a coluna da mulher quebrou. Aí eu saí de fininho, sabe? Porque ela tá com o cor fechada, eu saí de fininho e eu voltei lá pro altar e falei assim, gente, tomara que o padre macho aqui e fale que Deus tá curando uma coluna, sabe? E foi justamente quando o senhor voltou, colocou o seu tipo assim, Deus tá curando a coluna. Eu falei, amém, é aquela mulher ela que tava... tá então assim, então assim na verdade são situações gente que às vezes a gente né, de fato fica assim né, lembrando e realmente é engraçado a gente mas, é tão bonito ver as missões né é. como que Deus age como Deus age. agora uma coisa assim que claro várias claro que as missões cada uma delas tem a sua particularidade mas as missões assim que você já viveu o que, que mais te o mar... que, que mais te marcou ah, com certeza assim o que ainda marca né é a gente vê os frutos mesmo né Ver as pessoas sendo tocada por Deus mesmo, né, deixar mesmo ali o Espírito Santo naquele momento, né, fazer algo novo na vida das pessoas. Porque, assim, é uma experiência que quando a gente tem de encontrar Deus, de ser uma nova criatura, de lutar todos os dias, porque a vida nossa não é fácil, né, padre? É. Todos os dias a gente precisa lutar. Então, graças a Deus, assim, aonde a gente tem passado e perceber, assim, que os frutos têm acontecido, que a gente está no caminho certo, né, e, de fato, ver as pessoas tendo essa experiência linda com Deus. Né? apesar que de fato a gente também paga um preço né muito as pessoas acham que vida missionária é uma coisa assim muito ótima muito fácil né eu creio que assim nós aqui igual o senhor também viaja muito vai o pro mundo para os interior a gente já passou já por várias situações difíceis né Nossa. em pouco tipo assim tem menos de dois anos que quase indo para Anápolis quase a gente morreu saiu com o carro da pista né então tem tudo isso que assim a gente não fica relatando até porque assim de fato a gente confia em Deus mas assim, é, de fato, a gente não pode parar, porque Deus conta conosco, né, Padre? É isso, é a verdade. Vocês que estão entrando aí agora, gente, nós estamos aqui agora, estreando hoje um programa novo, que é o POD Padre Marcos. Hoje eu tô falando com o Jack, que vocês já conhece. nós estamos falando é. da vida em geral, para que vocês possam estar sabendo como é a vida de um missionário, né? Como funciona a vida de um missionário, como que a gente vai enfrentando a vida e vai caminhando. Daqui a pouco eu vou abrir para perguntas aí do pessoal que está aqui comigo aqui no YouTube e no Facebook. Então é muito importante a gente saber agora, ser missionário, existe Missionário sem oração? Não. A oração, ela é essencial, né? E oração é orar e agir, né? A gente precisa realmente ter esses dois pontos importantíssimos na vida, em tudo, né? Porque, de fato, a oração, ela não é só pra nossa vida missionária, é pra nossa vida no geral. Tudo que você vai fazer, tudo que você vai fazer, você tem que rezar, tem que pedir resposta a Deus, né? Tem que saber aquilo que Deus quer, né? Tem, por exemplo, às vezes tem até missão que eu até mesmo Deus às vezes não quer que você esteja naquela missão, é. né? Então às vezes a gente tem que estar ali atento mesmo, porque muitas vezes pode ser alguma situação assim de brecha e aí você com certeza rezando Deus vai te dando a resposta e aí você vai crescendo e realmente fazendo aquilo que Deus quer. Ser missionário é ser famoso? Como hum. é que é? Porque as pessoas imaginam isso, né? Ah, o missionário ele é famoso, o missionário ele é isso, o missionário ele é... Porque querendo ou não, cria-se uma aura em torno do missionário, né? Sim. Quando vai, as pessoas, claro, querem estar juntos, querem estar perto. Existe esse, esse glamour da fama, do, é. do status? O grande ponto que eu vejo, às vezes, padre, é as pessoas, assim, elas acabam é, se identificando por quê? Porque aquele missionário ali, quando de repente ele está ali, é, vivenciando aquela missão, e ali Deus usa, e ali de repente... Faz a coisa acontecer, as pessoas criam aquela coisa assim de falar assim: nossa, ele é poderoso. E não é, ele é poderoso. O famoso mesmo é Jesus através daquela pessoa, né? Que age com certeza, né? Poderosamente. Então, assim, é claro que as pessoas têm esse carinho de querer, às vezes, tirar uma foto, querer agradecer, né? Eu, eu sinceramente, eu fico mais feliz quando as pessoas chegam em mim e me dão testemunho, né? De repente de uma canção que foi cantada, né? De repente de uma coisa que foi falada, do que simplesmente dizer assim: nossa, você canta muito bem, nossa, você prega muito muito bem, eu acho que na verdade assim a gente procura fazer a coisa na totalidade, né? De, de realmente se entregar, mas você de fato ter um testemunho, né? De uma pessoa que realmente assim você estava numa missão, você cantou uma música, Deus tocou, ou você falou alguma coisa, Deus foi lá e, e realizou. Isso é muito mais maravilhoso para nós e nos torna muito mais famosos, no sentido assim de entender que é Jesus que está aparecendo cada vez mais. É. É, quando, quando a gente vai falando disso acho que é tão importante porque as pessoas muitas vezes confundem é. né elas imaginam ali que é algo o, o extraordinário está em Deus agora eu acredito que tem pessoas que são especiais mesmo Sim. Deus ele dá dons para quem ele quiser Deus embu de dons a cada pessoa só que parece que tem gente que tem fica incomodada é. né agora vamos tocar no assunto polêmico é. por exemplo você é, acha que existe inveja Dentro da igreja? Ah, muito! Eu creio que talvez. Perseguição é, dentro da igreja, pelo fato de você pregar, pelo fato de você anunciar. Eu creio que hoje está maior, mais dentro da igreja do que fora, padre. É. Nesse sentido, entendeu? Porque, por exemplo, quando você está dentro da igreja, que as coisas vão acontecendo e Deus vai abençoando, né? Infelizmente tem aquelas pessoas que às vezes estão chegando, ou até mesmo que já estão há bom tempo, querendo que aquilo se concretizasse na vida dela e não acontece, né? E aí, às vezes, até mesmo acontece muito essa questão da inveja. Eu percebo que o senhor colocou num ponto, por exemplo, essa questão da fama, é igual, por exemplo, tem muita gente que, assim, Deus usa muito, mas, por exemplo, tem muita gente que pessoas, às vezes, não conseguem simpatizar porque a pessoa, ela já não é tão, assim, aberta. Por exemplo, eu conheço missionários que Deus usa muito, mas, assim, como pessoa, misericórdia. É. <laughs> e, aí, e, aí tem, e aí é pela graça, né? Eu é, falo assim, é. Aí é pela graça, pela misericórdia mesmo. Mas tem muita gente que, igual, por exemplo, às vezes não tem tanta... Aquele, aquele lado da fama, aquele glamour todo, mas assim, é uma pessoa que a gente queria ficar a vida inteira perto, né? Próximo, é. assim. Por exemplo, todo mundo hoje tem redes sociais, todo mundo tem. hoje tá no Instagram, todo mundo hoje está no Facebook, todo mundo hoje tem canal no YouTube. Você não tem. Eu não tenho. Pessoal, você não tem. Você tem, é. aliás, você tem um pessoal que cuida, que é do Missão, a Fogo de Deus. É. Por que, que você não tem um perfil próprio seu? Na verdade, o que, que acontece? Eu percebo que assim seria bom, mas assim eu entendo que assim eu não sou muito assim preso hoje para estar tá usando as redes sociais né eu, eu assim eu gosto de outras coisas. Eu gosto tipo assim de coisas assim mais assim, digamos concreto. Eu sei que atinge muito. Eu poderia muito. Inclusive os meninos aqui toda hora cobram. Ah, vamos fazer um canal? Vamos fazer isso aquilo. E assim, eu não sei. Não é assim uma coisa que eu falar. Ah, eu não quero. Ah, eu não acho legal. Uhum. Mas, mas, eu acho que assim nesse momento eu não estou aberto ainda para esse, esse tipo de coisa, entendeu? Assim, porque eu sei que aí eu vou ter que é, gastar mais tempo com aquilo, entendeu? Eu não vou abrir um, um, um um perfil pessoal ou um YouTube simplesmente para ficar lá parado e falar assim, olha, tenho, entendeu? Né? Eu acho que é igual, por exemplo, hoje eu vejo assim, o senhor incansavelmente está aqui fazendo conteúdo, trabalhando, entendeu? Trazendo sempre novidade para o povo, né? E, e acaba que assim, a gente vai tendo outra superioridade, né? Então, eu penso que agora... Eu, eu, eu tenho um da missão, que inclusive a minha secretária Nube que ajuda ainda, né? Até porque eu não consigo também. Assim. Como que é o da missão? Arroba... arroba Missão a Fogo de Deus. Então, se vocês quiserem, a é. gente tá aí Missão, arroba, a Fogo de Deus. Lá tem todo o trabalho. Inclusive. É, e aí entra um pouco também, né, Pato? Quando a gente tem as redes sociais, as pessoas ela têm o direito delas de cobrar, igual, por exemplo, se manda uma mensagem pro senhor no direct, Ai. né? Ou seja, não, não responde. Consigo. Não é. consigo responder, E não aí adianta. não responde, aí já entra naquele... É, ah, que, ah, é estrela. É Ai, ah, não gosta de responder é. a gente. Se fosse um famoso, eu responderia. É. Vai... Gente, tem direct que eu nem vejo, né? Na verdade, uhum. tem coisa que eu nem vejo. Mas é um ponto, é um ponto que você coloca que eu acho que é interessante. Agora, eu não sei se as pessoas sabem, mas você foi quem, né? Quando nós conversamos uma vez, na época da pandemia, nós falamos de criar alguma coisa, de fazer uma novena, de fazer uma série de coisas. E aí depois você foi, você rezou e você me apresentou foi o terço, o terço de, Jericó. de Jericó e a novena as muralhas cairão. conta para povo como é que surgiu esse desejo né? porque você trouxe para mim depois eu falei assim, vamos mudar isso aqui vamos colocar isso é. a gente foi construindo junto mas a ideia foi sua Sim. não foi minha né quando é, eu cheguei na paróquia e de fato depois a gente é, começou até mesmo a fazer aqui os cercos de Jericó todo mês a gente faz o cerco de Jericó né isso nós de e caro. aí na verdade eu sempre fazia junto né? De, um, de uma forma pessoal, né? porque às vezes fala assim: ah, vamos fazer o cerco de Jericó. Né? Hoje assim, a gente faz, passa o salmo, passa o texto. E eu fazia o meu texto pessoal, quer dizer, o meu cerco de Jericó pessoal, a qual eu colocava mais algumas coisinhas. Então, por exemplo, no mês de novembro de 2019, eu estava fazendo o cerco né? e eu tinha 30 minutos de adoração no Santíssimo. E durante é, os meus horários de intervalo de almoço, eu ia aqui para a capela, que ainda era aquela capela antiga, né? que tinha os banheiros ali ainda. E aí, ali em oração e adoração, na... teve um momento que Deus falou assim: texto de Jericó. Porque eu tava no cerco, Aí ele falou, texto de Jericó. E aí eu fiquei com aquilo no meu coração. Quando eu terminei a adoração, eu saí e procurei na internet. Falei, de repente, Deus quer que eu reza o texto de Jericó, alguma coisa assim? E aí eu procurei e não achei nada. Aí eu fui no aplicativo Pop de Texto, que é um aplicativo que é muitos textos. Tinha encontrado texto tudo quanto era jeito: texto do perdão, texto do amor, da fé, da gratidão. Né? E aí não tinha nada de texto relacionado a texto de Jericó. E aí no segundo dia eu fui para minha adoração e aí Deus colocou a frase pelo poder da oração as muralhas cairão e aí eu fiquei com aquela frase né no meu coração e aí até mesmo já rezando e aí no terceiro dia quando eu estava levantando já para terminar Deus falou assim em nome de Jesus as muralhas vão cair e naquele momento eu entendi que Deus queria né o texto de Jericó e aí depois Deus me levou a meditar a passagem de Josué que deu sete voltas e eu falei assim gente eu vou fazer o texto né físico com sete contas e sete mistérios. Né? Que com certeza relaciona às sete voltas e também aos sete dons do Espírito Santo. E aí eu fiz o texto, na época eu já dei para algumas pessoas próximas ali que começaram a rezar, e ali os milagres já foram surgindo, as graças foram surgindo, foi onde depois eu apresentei ao senhor. O senhor foi, depois né, olhou certinho tudo em relação ao texto. Beleza, vamos né, lançar esse texto no nosso cerco. Quando nós lançamos o, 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 o texto no dia 3 de janeiro, a gente fez o primeiro texto no cerco. No mês de fevereiro, no finalzinho já começou a pandemia. Foi. Foi aí onde a gente começou a rezar o texto ali. E quantos testemunhos? Né? As pessoas todas que estão aqui com a gente, Foi. meu Deus, quantos testemunhos elas têm desse terço foi né? e aí assim foi um momento muito forte de muitas pessoas rezando e aí teve um dia que o senhor mandou uma mensagem falou assim eu acho que a gente precisa fazer alguma coisa um livrinho alguma coisa assim foi onde eu já estava ali trabalhando quase pronta a novena é, né? a novena já estava é, trabalhando a novena foi onde eu mandei o senhor completou mexeu em algumas coisas lá mudou algumas coisas e a gente lançou a novena que também foi algo assim né muito extraordinário forte. Foi. É. Foi. E aí, graças a Deus, surgiu. E agora, em janeiro, vai fazer já dois anos. Vai fazer dois anos já, dois anos. sangue do cordeiro. E aí depois é... depois disso tudo, veio a inspiração de ter o um grupo, né? O grupo. O grupo e, de e o grupo, na verdade, o senhor já vinha há três anos. Tem três anos. Que... Gente, já tinha três anos que eu ficava na sua cabeça. É. Você tem que fazer um grupo. Deus está é pedindo esse grupo. Mas. Depois que veio toda a questão das muralhas, então. Noite as... Aí veio Noite das Muralhas. Noites as Muralhas cairão. cairão. E falar nisso, que noite foi aquela de segunda-feira. É o que eu tô falando. O povo, né, tem que realmente entender que é. as noites das muralhas cairão tem sido extraordinário, né? Tem trazido pessoas boas, né? E prepara, né? Porque o ano que vem, se Deus quiser. Segunda-feira quem é que vai estar? Tá? Segunda-feira vai spoilerzinho. Ser, Vai ser o Emanuel. Ah, vai ser, mano? Nossa, a voz belíssima, é. hein, gente? O anel do Cristo Mara Alegria, entendeu? O do Cristo entendeu? Alegria, é, é, é fantástico. E hoje, olha só, hoje é quarta-feira, todo mundo já sabe aqui, né, que é, que é dia de Missa da Família, mas hoje, mais do que é especial, é o dia da Imaculada Conceição. Seição. Como é que você percebe Nossa Senhora na sua vida O missionário? Ele precisa ter intimidade com Nossa Senhora. Com certeza, né? Maria, na verdade, ela que com certeza disse o sim para todo esse projeto de salvação, né? E assim a gente tem que ter ela como proteção, né? Como uma mãe que cuida de cada um de nós. E hoje, né? De forma muito especial, celebrar essa festa é dia de preceito, né? De hoje, preceito. É hoje é dia de preceito. Pode faltar missa, pois é. gente, né? Então assim é ter Nossa Senhora na nossa vida, né? De fato, quando a gente não coloca Nossa Senhora na nossa vida, a gente não é um católico completo, né? A gente se torna um católico incompleto. Assim como às vezes, você... por exemplo, não eu, eu amo Nossa Senhora, eu sou da Imaculada, mas no dia 8, dia de preceito, você não vem na missa, como que eu posso falar que é. eu sou né, da não Imaculada? Eu, só cantar, eu sou da Imaculada. E é. hoje vai ser tão bonito aqui, porque é. nós vamos, é, às 18h30, os consagrados vão fazer já a renovação deles antes da missa comigo, e às 18h45 vai ter o ofício de Nossa Senhora Amém. cantado. As pessoas falam assim: nossa, é Imaculada Conceição, por que disso? Por que da Imaculada Conceição? É um dogma da igreja. E muitas vezes as pessoas Sim. não sabem disso, né? Uhum. Quando Nossa Senhora aparece lá em Lourdes, quando você pergunta o nome dela, eu sou a Imaculada. Eu sou a Imaculada. Então vem toda a trajetória da Imaculada uhum. Conceição. No dia 8 de dezembro, quando a gente abre o coração dentro do advento, né? Para celebrar essa festa, é hora da gente se consagrar mesmo a Nossa com Senhora. Com certeza, né? né? E é assim, fazer essa experiência de consagrar a Nossa Senhora. Uma consagração, ela não se dá só pelo um título, né? Fala assim, eu sou não. consagrado, né? O, o consagrado, ele tem o dever, com certeza, né? De participar das missas, de rezar o santo texto, né? Agora, as pessoas parecem que querem colocar uma camiseta, eu sou consagrado e pronto, né? E assim, não é assim. E a é, trazer Nossa Senhora para a vida missionária, padre, é como igual, por exemplo, muitos o sacerdote, assim como o senhor, tem essa vocação mariana, né? Por exemplo, o seu chamado mesmo foi um Mariano. Um mariana, né? Mariano, é. né? Que o senhor já falou várias vezes, que <laughs> se viu ali dentro dos olhos de Santa Teresinha, não foi? De Nossa Senhora de Fátima. De Nossa Senhora de Fátima. É. Entendeu? Então, assim, é esse chamado. Então, nós, missionários também, né? com certeza, trazemos Nossa Senhora para a nossa missão. É ela que passa a frente e vai pisando na cabeça de todo mal. Eu acredito que, para todo mundo que está escutando aqui hoje o pódio Padre Marcos, que a gente está estreando, quando eu pedi para os milionários: não, vamos convidar o fulano de tal, vamos convidar um famoso, não, não, não vai convidar famosinho, não. Vamos convidar gente daqui, eu quero que as pessoas é. saibam a história. E saber a história e a gente poder mergulhar na nossa vida, né? Porque as pessoas, por exemplo, você também adora aprontar. Você também adora aprontar. É. Eu tô lá no Canal 6, eu faço exercício, chega aqui, monta <laughs> com esses meninos. Aí você vai e faz um, um, um negócio totalmente diferente lá. Eu sempre digo que tem a inspiração do Espírito Santo e a inspiração humana, né? Então, <laughs> então tem hora que sai algumas coisas assim que nem... Depois que eu vou falar assim, gente, céu... Gente, Sei. eu lembro a primeira palhaçada que você fez. Foi aquele negócio meu do um... Tipo um totem que tinha, Sim, né? Foi. E de repente eu tô em casa, gente. Eu tô em casa e tá aquela coisa Naquilar, louca. lá eu fiz muita coisa, né? Nossa, e o povo mandando pra mim. Eu falei o eu... que, que é isso? O Jerry pegou o boneco, levou para dentro do ônibus, foi. fotografou, gravou, assim, pela primeira vez Padre Marcos anda de ônibus. Gente, aquilo viralizou. Foi. foi. Aí depois colocou lá pras vacas, As vacas, foi. E, não, e o interessante é que eu coloquei lá, a vaca foi lamber, né? Lá... <laughs> foi, gente, foi muito bom, sabe? Depois colocou em cima do telhado. Eu falei assim: não, gente, não tem lógica um trem desse, não, pelo é. amor de Deus. Por que eu tô dizendo isso? O Papa fala que a gente não pode perder a leveza é. e nem o humor da gente. Às vezes eu vejo missionários tão mal humorados, uhum. às vezes eu vejo missionário com um discurso tão radicalizado que chega a ser falso. Eu acho que a gente tem que buscar a santidade, Sim. mas uma santidade com a leveza do Espírito Santo. O Papa fala assim: que um santo. Que não tem bom humor não é santo. É verdade. Né? E a gente tem que entender que a... o maior exorcismo é a alegria, né? então assim de fato a gente fazer isso não quer dizer que é porque tem muita gente às vezes é, sobretudo pessoas tradicionalistas leva muito para a questão do pecado não é pecado brincar né ah é pecado fazer isso ah tá, tá desrespeitando o padre entendeu e se a gente brinca é porque tem essa liberdade aquela coisa toda né? então e, assim de fato isso é interessante padre que até mesmo essas brincadeiras e, e essas coisas que às vezes a gente faz como é uma forma de evangelizar também, né? Porque as pessoas falam assim: nossa, hoje é. o meu dia foi péssimo, mas depois que eu vi isso aqui, né? Eu melhorei. Então a gente uhum. vê que é isso, né? Que Deus também age através dessas <laughs> coisas, né? E, que, e ser santo, com certeza, é ter alegria, ser alegre. Não dá pra ficar um santo de cara fechado, né? Mas é, se a gente perde a alegria, se a gente perde essa capacidade, dessa espontaneidade de ser aquilo que a gente é, então você mata, você mata até a ação do espírito, né? Lá no, no prefácio do escrito, você vai ser ungido com óleo da alegria, Verdade. né? E é e esse dom que vem do Espírito Santo. Nós temos um domingo do Advento que é o próximo domingo, é, que é o domingo, domingo da, da alegria, alegria, que muda tudo, né? Que é para a gente vivenciar essa alegria. E quantas pessoas muitas vezes estão perdendo a alegria? Quantas pessoas diante dos problemas da vida, diante das circunstâncias, perdem a alegria, perdem a graça de viver. Esses dias mesmo eu fui num velório onde uma jovem, tão jovem, não acho que não tinha nem 25 anos, né, se suicidou. É. Né? E a pessoa falou assim: ela tinha perdido a alegria. Perdido. E aí a gente vai vendo que muitas vezes, você não cuida né, também do seu espiritual, é. se não cuida do seu corpo, se não cuida de você, você vai acabando numa depressão e aonde é você vai perdendo toda a alegria. E quando a gente perde a alegria, Pede o sentido daquilo que a gente. É, é. E a gente não pode esquecer que a gente é humano, né? Ah, tipo assim, de fato a gente tem. E as pessoas. É igual eu percebo assim, padre. É As pessoas acham que a gente tem que estar o tempo todo né? ali na vida missionária, né, tem que estar o tempo todo é, rezando pelas pessoas e entenda bem, né, A, o próprio Deus com certeza nos dá as liberdades também de falar assim, opa, pera aí, acho que tá precisando, né, parar um pouquinho aqui. Não quer dizer que se eu parar eu vou deixar de ser Deus, entendeu? E eu, ah, não vou brincar porque se eu brincar aqui eu já tô saindo da minha linha. Então não é bem por aí. A gente tem que analisar, ver aquilo que não vai ferir ninguém, que não vai machucar e com certeza trazer isso também de forma muito leve e tranquila, né? Eu queria ser, né, eu, eu sempre falei assim, nossa, oh, acho que eu vou ser um santo sarado, mas um santo sarado já tem na igreja, né? Que é São Sebastião. Você viu que já morreu já até com os braços abertos, né? <laughs> né? Eu tô com um plano agora em Natal de ficar ah. sarado, mas sarado do joelho, sarado da coluna, que tá tudo rebentado né? Bom, é, si mesmo. Só, só se for, né? Porque é de sangue do cordeiro. Olha só, você tá falando assim. mas, por exemplo, missionário. Uma pessoa que prega, uma pessoa que reza, pode encher o sertanejo? Hum. E aí? E aí? E aí que eu quero dizer. Vou de se... tomar um café. Você é. quer um café? Vou falar pra vocês. Já tomei a garrafa inteirinha Se cara. você tiver dinheiro para pagar, <laughs> vai com Deus. <laughs> Não, só por que, que eu tô falando isso? Eu acho que é muito importante a gente falar disso, porque às vezes você fala assim. Se... Ai, isso é do mundo. É. São, são dois pontos que eu, eu, eu até acredito assim, Padre. Por exemplo, às vezes tem pessoas que às vezes vai num show sertanejo e que se comportam. No sentido que, às vezes, a pessoa que fica dentro de casa às vezes peca mais do que aquela que foi dentro. Não, então, sim, Eu então, tô falando então, de certa porque a gente tá no Goiás, é, né? Então Mas você tem um show de rock, um é, show é, disso, sim. um show daquilo. Então, assim, é, eu acho que depende muito... Da pessoa, no sentido, tipo assim, eu não posso julgar uma pessoa que, de repente, igual, por exemplo, se eu fosse você não pode me julgar. Você não sabe como que eu vivi, Lógico. você não sabe como me comportei De repente, pode ser que eu estou dentro da igreja muito mais errando do que às vezes se eu tivesse ido um show, nos seus olhos estão lá e eu tô errando. Estão aqui dentro eu tô certo. Entendeu? entendendo? Uhum. Então a assim, gente tem que ter, às vezes, cuidado com aquilo que às vezes a gente vai falando, ah, não pode, ah, é pecado, entendeu? A então... forma como você se comporta, a forma como você está é o que determina aquele que você. É. Ah, mas é um mantro de perdição. Então seja, seja uma presença de santificação, seja uma presença de graça. Eu lembrei de um, acho que até contei isso aqui uma vez. Eu lembrei de um, de um, era de um frei que estava em Roma e ele todo sabe, ele é para boate. Ele é para boate, todo sabe. Ele é vestido de frei e ia é para boate. E aí virou um burburinho. E ele ia é para boate sentava, a galera estava lá, todo mundo jovem, olha cavaleiro para ele assim, o hum, que, que é isso? achou que ia é fazer essa fantasia, né? Um chegava e conversava com ele. Outro chegava e falava, de repente, um chegava e falava assim, você é, é freio o que você está fazendo? Eu estou aqui, para quem quiser conversar. E aí os jovens, que estavam muitas vezes tão angustiados, chegavam e conversavam com ele e falavam assim, oh, vamos lá no convento. Aí o que, que eles faziam? Eles iam lá no convento, participavam de missa, ele conversava e o Papa foi e chamou, uhum. né? Para elogiar o trabalho que ele estava é. fazendo. Lá ele estava sendo um sinal da graça de Deus, e aí, a gente vai percebendo, né? Como o, o preconceito, o pré-julgamento, é. ou apontar o dedo para o outro, ou dizer que o outro está certo, ou está errado, porque não, porque eu sou de Deus, eu não escuto esse tipo de música, eu não escuto esse tipo de música. O Papa falou essa semana algo fantástico, né? Diante de uma pergunta de uma arcebista, ele falou assim: tem que tomar muito cuidado com os pecados angelicais. É. Ou seja, os pecados disfarçados de santidade. Uhum. Porque senão a gente se perde, é. né? Não tô falando que tudo é permitido, você pode fazer o que você quiser na hora que você quiser, não. É, e assim, o que, que acontece? Quando a gente vai, talvez muitas pessoas que até mesmo às vezes conhecem a gente por ser da igreja, falam assim, nossa, que bacana estar tá aqui, entendeu? Então é uma forma até de trazer a pessoa. Agora, por exemplo, se você chega lá e me vê bebendo, né? Aquela coisa caindo, que, tipo, assim, caindo aí fala assim, ué, mas peraí, entendeu? Então, tipo assim, a gente de fato tem que ser luz. É, se eu estivesse eu... num lugar desse caído, a gente chama cara. <laughs> você levanta. Sabe? Então a gente tem que ter luz, né? Porque assim, não tem como não ouvir as músicas. Até os santos aqui, esses dias eu cheguei aqui, ó seis e meia da manhã aqui na igreja aqui me parece que eles fizeram uma festa com as imagens ali da, da, da loja sabe um barulho danado cantando deixa eu não sei que parece que é Santa, <laughs> Santa Terezinha com os outros santos né fazendo não sei o seu que então céu. assim de fato é aquela coisa gente o tempo é curto a vida é curta né a gente é. tem que saber viver bem né eu... e, e não adianta imagina padre eu penso assim que o pecado tá mais igual por exemplo às vezes ah já pensou eu por exemplo ah me, me julgaram porque fui num no, no, no evento. Mas, por exemplo. Pô, me pode julgar o tanto que quiser que eu vou. <laughs> mas, por exemplo. Eu só tô é... esperando o Gustavo Lima me chamar pro um show dele, que eu oh, vou. Eita, menino. Faz tempo é... que eu não vou, quero ir de novo, né? E eu fui, e, gente, o tanto de gente que eu conversei, o tanto de gente que é. eu ajudei, o tanto e... de gente que chegou perto. E aí Deus. entra um ponto, por exemplo. Aí aquela pessoa julga, mas, por exemplo, aquela pessoa de repente não consegue perdoar, não consegue é. amar o próximo. Então, por exemplo, o pecado tá maior. Né? Será que Deus, no sentido não é do peso, por exemplo, Será qual é, é o peso maior? No sentido, por exemplo, você está falando eu, que eu estava num evento e você, na verdade, não está ali perdoando quem precisa ser perdoado, não levanta quem precisa ser. Então a gente realmente tem que. Agora, como que é para você to tocar, cantar na missa? Uma coisa é o grupo de oração, mas a celebração da missa, né, como sinal de graça, como santo da misericórdia, como a oração mais importante da igreja? Porque se anima as missas de três horas da tarde. Né, na quinta-feira, uhum. e também a Missa Misericórdia, que é uma das missas maiores o seu ministério, quem está à frente disso. É verdade. A, a experiência ela é única. Por quê? Porque, na verdade, a gente não vem para a missa para assistir, a gente vem para participar. Então a gente coloca a vida, a gente passa... Pro... A missa ela já tem todo um ritual, não é simplesmente, é, às vezes, o fato de vir para ouvir, cantar, para ouvir né, uma palavra, mas, por exemplo, participar daqueles momentos que é importante, né? E é, é igual, por exemplo, se eu estivesse ali sem estar cantando. Então, acho que a gente tem que ser inteiro, né? Tudo aquilo que a gente faz, porque é uma experiência linda de poder estar tá ali diante do altar, de poder daquele momento ir comungar Jesus através da palavra, através da Eucaristia, né? E a gente com certeza traz esse crescimento. Quando a gente participa, é diferente da gente é, com certeza ficar assistindo. É. E, e, e você é tão... Quando eu assisto, é, é igual, por exemplo, que eu, às vezes eu vejo o senhor, por exemplo, a hora do ofertório. Gente, não é hora de ir no banheiro. Então, por exemplo, quando a pessoa, às vezes, ela não está nem aí, ela tá, part... ela está, na é. verdade, ali não tá participando. Ela, ela, ela tá ali, por exemplo, ó, oh, agora eu vou, não tem nenhum problema. É um momento ali, é cada... E, e é tão importante porque o momento do ofertório, as pessoas muitas vezes elas acham que o momento do ofertório só é para entregar o dinheiro, é. né? O ofertório na missa, na verdade, é onde se apresenta todas Muda. as suas intenções naquele momento que eu tô preparando o padre né tá preparando a mesa do altar tá colocando existem algumas orações que eu estou fazendo naquele momento para colocar âmbula para colocar água para colocar o vinho uhum. para depositar ali seu sentido então naquela hora quando o padre levanta bendito seja o senhor deus do universo por este pão fruto do trabalho humano que nos deixa como sinal da sua graça e faz a oração é a hora que o povo de estar tá entregando se eu não entrego é. agora o meu trabalho aí tem gente que levanta vai no banheiro tem gente tem gente que levanta para comprar água, tem gente que levanta para ah, isso. No celular, é verdade. Aí é verdade. perde todo o sentido e acha que o momento, aquele momento ofertório, não é intervalo. Se oferta aquilo que você tem, porque antigamente era assim: o povo não dava dinheiro, né? Uhum. Antigamente o povo, por exemplo, no início, quando era as primeiras celebrações, o que, que o povo levava? Alimentos? Levava alimentos, levava aquilo que tinha e entregava. Lembra aquela hora que o padre pega e lava a mão, purificando, ele fala assim, padre, aquele era igual Pilatos, lava as minhas mãos? Não. A gente pede para purificar de tudo, relembrando, porque o padre quem pegava. Então as mãos dele estavam sujas. Então ele não podia tocar na, na, nas espécies sagradas. Então ele ia lá e lavava. Lavava a mão, purificava. Chama-se o ato de purificar. Eu estou purificando as minhas mãos para tocar naquilo que é sagrado. Para apresentar a Deus aquilo que é do povo. E aí eu estou apresentando a intenção do povo, o povo está andando. É. <laughs> Gente, dou conta não. É desse jeito. Não dou conta não. <laughs> Ó. Nossa, hoje se pode, pode mais o um primeiro está sendo topíssimo <laughs> tem pergunta aí vocês tá aprendendo né gente tem alguém que... eu sei que tem gente aqui comigo no Instagram tem gente que tá aqui na... no YouTube se tiver alguma pergunta aí seleciona uma pergunta aí manda que eu vou deixar o povo perguntar agora para o Jerry alguma coisa que eles querem saber você é... tá noivo Tô vendo uma aliança enorme no seu dedo. Eu tô noivo, muito feliz, graças hum. a Deus, né? Porque assim eu sempre digo, gente, espera no Senhor, né? Porque Deus ainda continua fazendo milagre, então se assim, não desespere, né? E graças a Deus eu hoje posso dizer que encontrei uma pessoa maravilhosa, viu? Uma é. mulher de Deus, uma mulher de oração, uma mulher né, com uma maturidade incrível, né? Queria que ela tá assistindo, mandar um beijo, beijo, te amo! <laughs> Eita, tá dois dias casar logo, né? Logo, logo, né? Saindo, Tem que um casar mesmo, né? Já tá, mar... já tá marcada não? É. Ger, qual a sua formação acadêmica? Você já pensou no sacerdócio? Já, já fiz caminho, né? Vi e realmente eu fiz um caminho para uma comunidade, né? Acho que todo mundo aqui já deve ter ouvido falar, como da Luz da Vida. E nessa época eu fiz esse discernimento, né? Para o sacerdócio, mas realmente não era o meu chamado, né? Então assim, gente, eu só terminei mesmo, né? Os meus estudos, fiz um curso de tech, segurança trabalho mesmo e tô aqui. <risos> <risos> tá aí vivendo. Eu vi a aliança na mão do no domingo. Aham, uhum, tá bom, gente, né? Quanto tempo de namoro? Então, de tem um ano. Tem um ano. Ah, é, tem um, um ano, ano já, né? Tem um, um ano de namoro já. Graças a Deus. Ótimo, que bem. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui que o povo quer fazer. Gente, agora sempre eu vou fazer. Na... Vai ser na quarta-feira mesmo que eu vou fazer eu pode, padre Marcos ou vai ser na terça, gente? Sempre eu vou trazer uma pessoa aqui para gente estar tá conversando. E eu acho que isso é muito interessante para as pessoas verem a vida como ela é. é. né? Naquilo que você está vivendo, nas experiências que a gente está trazendo. E a gente tava falando da... agora da missa, né? Como é importante a gente perceber. E hoje é dia de missa. vai estar tá na missa hoje? Dia de missa, com certeza, né? Hoje não pode faltar, né, minha gente? Inclusive nós estamos na nossa campanha também, faltar. né, pai? Hoje ah, nós vamos é, falar é sobre o. Hoje vai ser inveja. Inveja. Ansiedade. Ansiedade. Não é? É, cal... é. eu Entendo. acho que é isso. Sobre inveja, sobre ansiedade, sobre. Não sei se é traumas também, que a gente já, eu já falei de traumas, não lembro. Não. Eu sei que não. hoje tem inveja. Que a gente vai rezar pedindo a libertação da inveja. E hoje no dia da imaculada, né? Se as pessoas soubessem o quanto que hoje é dia de graça, de indulgência plenária, de poder vir, de rezar o ofício, de colocar a vida. Então, ó, vocês estão acompanhando o nosso Pod, padre Marcos aí, o convite para você estar tá aqui comigo, conosco, né? Na verdade, hoje, na missa da Imaculada, 19h30, que é a missa da família, né? Então, vamos vamos que vamos, vamos que vamos. Todo mundo pergunta se nós somos irmãos, Jerry. O que eles acham? Não, eu acho que sou bem mais bonito que eu sei, pelo amor de Deus, não tem nada a ver. Não, a única coisa que não aparece parece é o branco do olho. O é, depois é, não, tem... não sabe onde que o povo tira esse negócio, né? Estão perguntando lá o que, que a sua namorada faz. A minha traba... Ela trabalha no financeiro de uma empresa. Uhum. É... Já é como você chegou na Assunção? Você a... se vê fora daí... Ou seja, longe daqui, não estando mais na paróquia? Já é com, como, ela, como eu já cheguei andando. <risos> <risos> a, Mas verdade, a, você ela... se vê fora daqui da paróquia, não estando mais aqui na paróquia, trabalhando em outro lugar, ou fazendo outra coisa. Menino, se algum dia eu for embora, eu levo junto. Ele, ele é a esposa dele. <laughs> Pronto, tá aí a resposta, né, né menino? Né? Ai, gente do céu. Ah, disseram que é a convivência que nos faz parecer. É, é assim. O que mais? Vamos ver. Hum mas aquilo que a gente estava falando agora, né? as pessoas, os, o missionário é, nessa entrega profunda. Já teve tantos missionários aqui, né? Já. Na Paróquia, cada um com seu dom, cada um com seu jeito, cada um, uns, uns mais enérgicos, outros é. mais, né? Aluno, e a gente aprende comentado. com todos, né, Padre? É tão com bonito isso, todos, né? É a é, diversidade a da diversidade, igreja. É verdade. É igual, por exemplo, é, pessoas que às vezes não se encontram, né? E a gente teve domingo passado. A nossa Assembleia, o senhor dizia, né? Se de repente você não se encontra, né? Pra que, então, às vezes, ficar criticando? Pra que, às vezes... Por exemplo, ninguém é obrigado a gostar de mim, ninguém é obrigado a gostar do Padre Marcos, entendeu? Mas, tipo assim, eu acho que a gente tem que, pelo menos, ter esse respeito, né? Entender a diversidade, entendeu? Se não gosta de mim, vai no outro lugar que você vai gostar, que você vai se sentir bem, entendeu? Agora, assim, de fato, se não gosta... Vai continuar não gostando, que eu não vou mudar para você de jeito nenhum. Como é que tem aquela dança do TikTok? Olha a cara que eu tô preocupado. É. Tá, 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 tá. Como é que não, é? Vamos continuar. Já. É, não tem jeito. Ah, tem gente, jeito. olha a cara de preocupação com isso, né? Se quiser agradar todo mundo, acabou, né? Já é maravilhoso. Sua vida é missionária se estende a outros lugares também? Claro. Sim. Já vai... vai ele prega em diversos lugares, né? É. E tá sempre presente em muitos lugares mas que bom espero que vocês tenham gostado hoje do nosso nossa já deu quase meio dia já do nosso é, uma hora. do nosso pod padre marcos sempre vou trazer uma pessoa aqui para vocês estarem conhecendo para a gente estar tá falando né e vamos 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 aquela é boa para você qual a maior qualidade do padre marcos Ai, vai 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 eu... é a maior qualidade não é defeito não não na verdade assim uma qualidade que eu vejo é a disciplina que ele tem né eu acho que disciplina é qualidade né padre porque assim, eu vou falar uma coisa pra você, esse bichinho ele é disciplinado mesmo, viu? Ele, na verdade, não mata um dia do crossfit lá da academia. Não mata um dia de comer o ovo com pitaia. Mas é assim mesmo, né? Mas assim. Ai, eu meu Deus eu acho céu. que também é, é, assim, é algo que o senhor gosta, mas se o senhor realmente. Eu penso assim, se o senhor hoje não estivesse nessa disciplina, acho que o senhor não aguentaria todo esse não. batidão, não, né? Todo esse... Eu acho. É, por isso tem muitos, muitos padres que são amigos que. Às vezes estão cansados. É. Às vezes estão numa depressão. Não é porque depressão, gente, não é falta de Deus, não. não. É o excesso de trabalho, às vezes, você tem, ou de preocupação que vai ali sendo acumulada e você muitas vezes vai se perdendo, né? Então é preciso cuidar da gente. Eu acho que a disciplina é aquilo que vai movimentando o coração. O que mais? Teve uma pergunta ali. É... Se teve alguma coisa que abalou. Ah lá, tá lá, o Ger. Teve aconteceu? Coisa que já abalou sua fé? Não, primeiro, quando, quando a gente coloca a fé em Deus, gente, não tem nada que vá abalar. Agora, quando você coloca, às vezes, fé nos homens, em outras coisas, aí realmente você pode ficar abalado, entendeu? É claro que a gente passa, assim, por situações fala assim, poxa, nossa, que difícil. É igual, por exemplo, quantas coisas às vezes acontecem na igreja, né? Igual, por exemplo, situações que a gente fica um pouco assustado, mas nisso, por exemplo, passou, vai passar, né? Até porque, assim, a gente não pode colocar a nossa. Até porque a gente é falho, o ser humano, ele é falho, entendeu? Entendeu? Mas a partir do momento que você põe a sua fé em Jesus Cristo mesmo, em saber que você tem que continuar, entendeu? Buscando, né? Vivenciando. Agora, por exemplo, aconteceu um escândalo na igreja você já deixa de ser católico no outro dia? Nunca foi católico. Nunca foi. A fé estava né? mais nos homens do que é. no próprio Deus. Vocês brigam muito. Às vezes. <laughs> Às vezes nós dá umas faíscas ah, tem, aqui. Tem uns treinos tem, de tem. vez em quando aqui. Imagina, mas tem que brigar mesmo, o tempo é. inteiro, né? A gente sempre tá o tempo inteiro, né? Fazer é. o quê, né, gente? E é assim. Jefê fez um curso junto comigo, e a gente ia embora junto. De tem mais óculos. gente, tem hum. gente mais velha do que eu aqui, cadê? né? Porque eu nem lembro. Jefê, então... cadê o Maicon? Aqui nós vamos fazer um com o Maicon, gente, é. né? Nós vamos poder fazer todas as perguntas do Maicon. É. Gente, como hoje, Jefê, é fe... eu assim, eu estou muito feliz de estar esse programa com você te convidar. Eu nunca participei de um programa assim, de perguntas, assim, essas coisas, entendeu? E você viu que a gente não cantou, que não teve nada? É, é, é mesmo o Pod, o Pod é isso, né? Já te vi aqui em Jaraguá. Claro, minha namorada, minha noiva daí, é, né? É, Por isso que vocês é, me é. veem aí, né? eu vou estar tá trazendo assim, gente, vou estar tá trazendo várias pessoas aqui. Hoje foi o Jerry, eu quero trazer uma psicóloga, amiga minha, que é renomadíssima pra gente falar sobre ansiedade, sobre depressão. Vou convidar outros padres, amigos também, vou convidar... Algumas celebridades também vão vir, porque eu vou convidar. Para né? quem tá se autoconvidando pro meu casamento, pode já mandar os presentes, que já tá aberta a lista, tá bom? Você pode. Em qualquer lugar tem aí a lista de casamento, né? E vai ser no estádio Serra Dourada, lá, né? <laughs> o casamento vai ser é... no, no, no estádio ah, Serra Chamar todo mundo, é, Vai ser uma coisa simples, né? É. Vai ser uma coisa simples, né? Gente, olha só. É, antes de terminar o nosso pod, Padre Marcos, como é pod, Padre Marcos, eu sei que os podes por aí falam de muita coisa, mas aqui a gente termina com oração. É. E tem que terminar com oração. Colocar no nosso... Hoje é dia da Imaculada, né, pedir essa proteção. Lembrando que hoje tem missa, às 19h30. E eu vou ter missa com vocês aqui às 19 h que é a missa da Imaculada Conceição. Se você quiser chegar às 18h45, vai ter o ofício de Nossa Senhora. Então vai ser lindo. Depois, amanhã, às 3 horas da tarde, tem a hora da misericórdia. Normal, né? Vou estar celebrando com vocês aqui a hora da misericórdia. Depois à noite eu vou estar no teatro. E depois. É... E depois eu vou também. Na sexta-feira tem a apresentação do Pedaços de Mim, que você pode já. Ainda tem ingresso para sexta-feira. Então vamos que vamos, que vai ser lindo, lindo. Minha Você... maior qualidade. Eu sei que tem muitas, fala só uma. Dizer, Padre, qual é a maior qualidade do GER? Dormir. Não, é, é... não, mas essa é boa. Né? <laughs> Você gosta de dormir, né? Gosto Você demais. Gosta de dormir muito. né? Gosta demais. É, eu acredito que uma das maiores qualidades do, do GER é essa disponibilidade que ele tem. E ser uma pessoa de muita oração, porque eu vejo que é uma pessoa de muita oração, não brinca, né? É, e eu acredito que ser disponível. E está em oração buscando aquilo que o Espírito Santo quer, transforma tudo. Verdade. Você faz oração? Uma oração para gente? Vamos então, hoje, no dia sim. da Imaculada, e depois eu dou a bênção. Porque eu vou dar a bênção da água, dar benção bênção do objeto. Pode, pode, padre, mas se é meu, eu faço o que eu quiser. Então, <laughs> é, é se verdade. eu quiser dar a bênção, eles podem. Fala assim: ah, o pessoal não dá a bênção, não. Lógico, eles não é padre, gente. É, é, faz outras coisas lá. Né? Então, para. Ah, não, não vou responder isso, não. Vai, fala. <laughs> é, então vamos já até porque, assim, graças a Deus, a gente está aqui. Né? Com certeza, porque o nosso Senhor permitiu e Nossa Senhora também. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, nós queremos te louvar, agradecer por esse dia, colocar diante de ti toda a nossa vida, nosso coração. Pedimos as tuas bênçãos, pedimos também nesse dia tão especial da festa da Imaculada Conceição, a proteção que Nossa Senhora coloca o teu manto sobre cada um de nós, sobre todos os nossos irmãos e irmãs que nos acompanham pelas redes sociais. Nesse dia pedimos, meu Deus, essa proteção, o livramento que Maria passe à frente, que traga toda a alegria, força, coragem, que possa derramar sobre cada um de nós, meu Deus, o Espírito Santo para nos fortalecer, nos dar a vitória. E queremos muito, Jesus, nesse dia, abrir o nosso coração para que o Senhor possa fazer algo novo. Muito obrigado, que a Virgem Maria possa, com certeza, derramar bênçãos sobre nós, sobre as nossas famílias, sobre tudo que nós estamos apresentando nesse dia, porque nós somos da Imaculada. Ave Maria, cheia, cheia de, graça, de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para dar a benção para vocês hoje. Lembrando mais uma vez que hoje nós estamos a Santa Missa, povo santo. né? Então, participar da Santa Missa, vivenciar esse momento hoje, nessa quarta-feira, que é dia de missa da família, mas hoje coincidindo justamente com o dia da Imaculada. E hoje também é considerado o dia da família. Da família. No dia 8, é dia da família. Então, eu espero vocês hoje na Santa Missa. Venham, tragam as pessoas, não precisa marcar, é só vir rezar. Lembrando que quinta-feira também tem a missa às três horas da tarde. Nós vamos ter, que é a hora da misericórdia de amanhã, depois nós vamos ter apresentação no teatro, que vai ser lindíssimo. Você vai, né, no teatro? Oh. Lógico que vai estar lá. Tem até um negócio que você vai fazer no final que você nem está sabendo, mas enfim, <laughs> você vai ficar sabendo. <laughs> e depois é, Lembrar a vocês que Tanto quinta quanto sexta-feira Nós temos essa apresentação no teatro e Eu quero contar com vocês né? Então aproveita, já entra, compra o seu ingresso A sua rifa aí do carro também para nos ajudar Quem é dizimista já entra em contato Pode, Padre Marcos, hoje estreando Com a presença do Jerry aqui conosco Benção da água, benção dos objetos Para que a gente possa vivenciar esse momento de graça Deus de amor e de bondade Abençoai esta água sinal sacramental da Tua presença, abençoai esses objetos como sinais da Sua infinita bondade e abençoai esses remédios como sinal da Sua eterna misericórdia. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. Uma alegria estar com vocês aqui no Pod Marcos e aguardem o próximo convidado, que vai ser fogo do céu. Maico! Até Michael. mais tarde, viu? Já em três horas tem o texto da Divina Misericórdia. É verdade. Será que eu tenho que fazer tudo aqui ou vocês não conseguem, não? Ô, Michael! Vem cá, Michael. <laughs> Dando um ato para...